Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo está tão agradável por aqui que eu percebo que está todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro está mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Está iniciada a partida. Está em boa posição. Inverteu o lado da jogada. Campbell. Vem o passe. O Bahia sofreu muitas críticas depois do desastre que foi o último jogo. Uma derrota sonora. O time tem a posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Estamos no começo e o jogo ainda não pegou fogo. Pará procurou alguém ali na frente. Lançamento por entre a defesa. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. No começo, parecia uma boa jogada, mas acabou não acontecendo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cleison foi pego ali em impedimento. O goleirão mandou lá pra frente. Pará. Vai tentar chegar da linha de fundo. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Meteu a bola para frente. A metida de bola para frente. Boa troca de passes. Mandou por cima. Faltando pouco mais de 15 aí para o intervalo. Bola enfiada entre a marcação. Ele tem espaço para a jogada. Mandou pelo alto. Apareceu bem na hora. Jogou a bola lá para frente. A metida de bola. Ele estava esperto no lance, hein? E ele chega bem para acabar com o ataque. A metida de bola. A batida! Meteu um bico nela, lá pra frente. Recebeu em boa posição. Olha só, que grande arrancada! Ele tem uma
chute! Gol! Uma jogada fenomenal, fez tudo sozinho. Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e arrastar na hora da confusão? Só tem um, mas o não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria. Está aberto o placar. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. O time não foi ameaçado até agora e parece que vai manter a vantagem até o intervalo. Vai meter pro gol. Vem a batida. Gleison. O juiz aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. O cruzamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. O Grêmio tem que agradecer ao treinador, hein, pelo resultado anterior. Gosto quando alguém se atira, joga e se joga como ele está fazendo e a equipe dele também. É um ótimo treinador. Gleison. Vai marcar. A defesa tira o perigo dali. Tentou o passe. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Conseguiu afastar o perigo. Vai ter gente nova entrando em campo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Luiz. Gleison. Ele segue com a bola. O Bahia continua mantendo a vantagem mínima. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Lançamento por entre a defesa. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tem que pressionar. Não tem outro jeito, né, Maurão? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Vai tentar a batida, Gleison! Ih, que lugar de perder a bola! Pará. Jogou no meio da área. Jogou na frente para ver o que dá. E eles ligaram o contra-ataque. O time pressionou nos últimos minutos e fez 1 a 0. Metida de bola ali pro companheiro.
equipe ganha o lateral. Fez o lançamento para frente. Procurou alguém ali na frente. E a bola chegou nele. Mandou a bola para a área. Luiz. Gleison. Bola enfiada entre a marcação. Cruzou. Vai daí. Fez o simples e afastou o perigo. Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Chegou bem, recuperou a bola. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. Chegou na marcação e recuperou a bola. Moisés, passe para frente. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time, não pode ficar desse jeito aí como se já tivesse acabado o jogo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. O Bahia está conquistando um belo resultado. Precisa dar mais velocidade nesse jogo, vai acabar a partida. Recebeu o passe. Alguém precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Vem o passe. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Olhou e cortou essa bola. Apita o árbitro, fim da partida. 3 pontos conquistados, uma bela exibição. E a hora que tem que fazer o que foi feito. Ganhou, tá ótimo. Podia ser melhor? Claro. Por enquanto tá bom demais. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer aqui ao Mauro por ter ajudado tanto. Muito boa noite e até a próxima vez. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.